deixa Deus te restaurar. Ó, deixa Deus te amassar. Ó, deixa Deus te moldar. Você é o vaso, Jesus é o podeiro. Ó, deixa Deus te restaurar. Olha depois eu faço assim, ó. Desce a casa do oleiro. Desce, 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 vamos. Desce a casa do oleiro. Oh, oh. Desce a casa do oleiro. E Deus vai falar contigo. E Deus vai falar contigo. Você é o vaso, Jesus é o oleiro. Você é o barro, Jesus é o oleiro. Se você estiver achado, Deus vai te refazer, vai te encher de unção, vai te encher de poder. Mas antes disso tudo, você tem que passar o processo da fé. Deixa Deus te amassar. Desce a casa do oleiro. Desce a casa do oleiro, irmão. Desce a casa do oleiro de Deus. Deus vai falar contigo. Deus vai falar contigo. Ó, deixa Deus te amassar. Ó, deixa Deus te moldar. Você é o vaso, Jesus é o oleiro. Ó, deixa Deus te restaurar. Ó, deixa Deus te amassar. Ó, deixa Deus te moldar. Você é o vaso, Jesus é o oleiro. Ó, deixa Deus te restaurar. Então, vamos lá, ó. Desce a casa do oleiro. Desce, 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 irmão. Desce a casa do oleiro. Oh, oh. Desce a casa do oleiro. Deus vai falar contigo. Deus vai falar contigo. Oh, oh, oh. Deus vai falar contigo. Cara, para que Deus fala o coração do homem. O homem tem que se render aos pés do Senhor. Tem que reconhecer que ele é pecador, que ele é falho. E sem Jesus, ele não vai ver o reino. Ele não vai ver o reino. E ele não vai ver a glória de Deus. Por isso é necessário a gente crescer todos os dias na casa do oleiro. Porque o melhor lugar do mundo é aos pés do Salvador. O melhor lugar do mundo é aos pés do oleiro, Jesus. Porque ele nos molda. Ele retira do nosso coração aquilo que não agrada a ele. Aleluia! Sobre essa casa do oleiro, meu querido, todos os dias. Aleluia! Aleluia! Oh, glória a Deus! Eu queria vocês aprenderam o refrão desse louvor? Diz assim, ó. Desce a casa do oleiro. Ó, desce a casa do oleiro. Oh, desce a casa do oleiro. E Deus vai falar contigo. E Deus vai falar contigo. Oh, oh, oh. Então desce, diga. Desce a casa do oleiro. Você pode cantar para Jesus, ó. Desce a casa do oleiro. Oh, desce, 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 irmão. Desce a casa do oleiro. De que Deus vai falar? E Deus vai falar contigo. Ficou bonito, hein? E Deus. Para finalizar, vamos até essa casa do oleiro. Desce a casa do oleiro. Desce a casa do oleiro. Oh, oh, oh. Desce a casa do oleiro. E Deus vai falar contigo. E Deus. Levante suas mãos e aplaude forte o nome desse oleiro maravilhoso, Jesus!